Não comercial, né? Aqui. Aqui eu já tô na fase, né? Então falta só. Comprei. Nossa, esperar a bola descer, né? Nossa senhora. Nossa, ele vai fazer golinho. Como meu goleiro tá lá embaixo, né? Vou esperar a bola descer. Nossa, meu goleiro, cadê ele? Nossa, fez um gol contra. Isso daí é falta de respeito. Mas do tempo ainda. Nossa, já chegou dando um bombado. Sai de cima de mim, caramba. Nossa, mano, ele está fazendo um gol muito rápido, esses caras. Já, mano. Eu não acredito, eles me congelaram. Mano, então é muito ruim. Segundo tempo. 1-0. Vamos lá. Eu não posso perder.